Entre. Querem uma bebida, alguma coisa assim, rapazes? Uou! Calma, calma aí, calma aí, não fui eu, não. Se vocês querem, quem são vocês? Eu sou o Jack, o chefe está à sua procura. Ah, o chefe. Manda um recado pra ele, tá? Eu não trabalho mais pro chefe. Jack! No covil do mal. Sente-se. O agente 002 matou o Jack e disse que não trabalharia mais para o senhor. Interessante. Chame a agente X e também o recruta. Darei uma nova missão a vocês. Vocês terão de assassinar o agente 062. Agora, sai da minha frente. Gente,
que você veio atrás de mim? Você me deve dinheiro. Como te deu dinheiro? Quando você perdeu minha maleta, lá havia muito dinheiro. Ah, a maleta. Sabe como poderá me pagar? Como? Com sua vida! Não! Espírito da minha casa. Mas a próxima, o grosso safarão.